suando. Olha o papai. E hoje eu quero a minha. Slime! Ê! Agora vamos colocar cola pra começar slime. Eu sacaria. Primeiro a cola, já vamos pôr a cola, tá? Ai, mãe. Bastante cola. Vamos pôr mais. Tá bom? Tá bom. Tá. Tá bom. Tá Tá bom. bom. Tá bom. Agora coloca o corante. Esse. Isso. Coloca tudo. Vira. Isso, daqui pra mamãe agora. Curte. Agora mexe com a colher. Esse. Quer colocar o glitter já? Então põe, então. Que cor que é esse glitter? É azul. É Juju. Azul blue, isso. Eu sou popo. Roxo purple. Coloca o outro. Esse. Esse é dourado. Esse é vermelho. É vermelho? É dourado. E as estrelinhas. Agora mexe pra misturar. Olha. Olha, ficou linda. Mexe. Olha, tu quer mexer? Quer que a mamãe mexe? Então tá bom. A mamãe mexe, então. Olha, ficou bonita. Olha que cor linda. Eu posso fazer? Posso fazer ali? Pode. Cheira, pai. Mãe, cheira. Não tem cheiro. Só tem brilho, ó. Menino. Agora vai colocar esse daqui, que é o bicarbonato. O bicarbonato? É. Posso comer? Não pode, é pra colocar na slime. Coloca. Isso. Eu posso comer. Não pode comer. Bicarbonato é ruim, não pode comer. É Né? ruim. Deixa, mãe. E agora a gente vai colocar esse aqui. O que é isso? Esse aqui é água boricada. Que nojo. Que nojo. Que nojo! É no jeito? Deixa a mamãe então terminar. A mamãe vai terminar, depois você mostra o resultado, tá? Mãe, você é faixa dele? Pode fazer. Faz dele. Aí, ó. Faixa dele? Faixa dele? Isso. Então, pessoal, esse foi o resultado da slime da Helena. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Mostra o like, Helena. Deixe seu like, se inscreva no canal e assista os próximos vídeos. Tchau, tchau! Dá tchau! Tchau.